Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui, Major Fábio Russo. Candidato, posso falar agora sim, né? Candidato a vereador de Manaus pelo PSL Amazonas. Hoje, dia 15 de setembro, por volta de 20 horas e 50 minutos aqui em Manaus. Essa live de hoje é para fazer esse anúncio, essa declaração para vocês, que a nossa candidatura foi confirmada hoje em convenção pelo Partido Social Liberal, partido que eu venho trabalhando desde 2018, quando eu fui candidato a deputado estadual. Então tivemos o nosso nome confirmado hoje na convenção do partido. Então foi uma satisfação muito grande a gente ter essa confiança novamente da direção do partido no nosso nome, no nosso trabalho que a gente vem fazendo desde 2018. O número eu não posso ainda divulgar, mas o que eu posso dizer é que o meu número não mudou, o meu número de 2018. Eu permaneci com o mesmo número. Ah, essa parte de divulgar número, pedir voto, distribuir material, só está permitida a partir do dia 27 de setembro, quando começam as campanhas. Então, demorar aí aproximadamente mais 12 dias, né? Uma semana e pouco. É, mas a candidatura está confirmada, né? É, esse período que a gente vive, se chama pré-candidatura, é um momento que ele é oficializado, né? Ele é previsto pela Justiça Eleitoral. O cidadão, né, possuidor, detentor dos seus direitos políticos e da sua possibilidade de se pré-candidatar a algum cargo eletivo, ele pode manifestar como um pré-candidato ao cargo que for. Se o cidadão quiser ser pré-candidato a presidente do Brasil, é lógico que for um ano eleitoral, ele pode se dizer pré-candidato. Agora, ele vai ter que passar por questões de partido, convenções, reuniões e etc. E o nome dele ser confirmado pela direção nacional daquele partido que ele queira ser candidato. Eu sei que eu estou extrapolando um pouco, né? Mas é só para explicar como qualquer cidadão, independente se for militar ou não, isso é importante falar para vocês que são meus seguidores, que eu sei que tem muito militar da ativa que me acompanha, policial militar, bombeiro militar, exército, marinha, aeronáutica, amigos que eu tenho, né? Inclusive eu, como militar da ativa, que já passei por esse processo em 2018 e estou passando novamente esse ano, agora 2020. Então, nós, militares da ativa, assim como qualquer cidadão, podemos manifestar publicamente o nosso interesse de ser candidato. Isso não é nada ilegal, não é nada proibido. A Justiça Eleitoral, ela cria essa figura, ela cria essa possibilidade do cidadão se manifestar pré-candidato, na qual ele pode, exaltar as suas qualidades, currículo, algumas ideias, propostas. O que o pré-candidato não pode fazer é pedir voto, é informar o número, é dizer o cargo que ele está se candidatando, pedindo voto, é fazer campanha ostensivamente em meios e materiais de mídia. Então, o pré-candidato é uma figura, como o próprio nome diz, de pré-candidatura, mas não é nada proibido. E hoje, dia 15 de setembro, dentro dos períodos das convenções partidárias que se encerram amanhã, o meu partido hoje fez a convenção, PSL, na qual o meu nome foi confirmado como candidato agora a vereador de Manaus. Então hoje eu posso falar como um candidato em convenção partidária. É, temos outros amigos também, né? Candidato hoje no meu partido de direita. Posso citar alguns nomes aqui, como Júlio Nunes, Sargento Rogério, Sargento Xavier, o Belfort, quem mais? Candidatos bolsonaristas que estão lá com a gente no PSL, né? Candidatos de direita que já vem fazendo algum trabalho, inclusive já foram candidatos alguns, o próprio Sargento Rogério já foi candidato. Em outros partidos também tem outros candidatos, ou pré-candidatos, aí depende de cada partido, não tem como dizer em relação a outros partidos. Amanhã, acabando o prazo da justiça, que o prazo se encerra amanhã à meia-noite, todos os partidos já vão ter que colocar, né, ter a sua chapa de candidato definido. Aí eu vou poder dar uma olhada em cada partido e ver quem são as pessoas que eu conheço
e saber quem são os candidatos de direita aqui de Manaus que a gente pode indicar e confiar. Até porque, meus amigos e amigas, a gente tem que ser inteligente na hora de votar, na hora de ajudar a nossa cidade. Não adianta simplesmente eleger um vereador com 50 mil votos e outros candidatos de direita que têm bons nomes, boas propostas, um bom currículo, um bom trabalho, ficar de fora. Então nós temos que fazer uma bancada, nós temos que ser inteligente. Se nós queremos ajudar a nossa cidade, nós temos que pensar como um grupo, como uma bancada de vereadores de direita, bolsonaristas, apoiadores do presidente Bolsonaro. E o prefeito, já são outros 500, nós temos aí cinco candidatos a prefeito, né? Posso até falar já candidatos também, porque praticamente todos eu acho que já lançaram as suas convenções, né? Alberto Neto, Chico Preto, Coronel Menezes, acho que só falta o Coronel Menezes, acho que ficou para amanhã a convenção deles. Romero Reis, Major Romero e o Josué Neto, eu acho que também ficou para amanhã também. Então nós temos aí cinco candidatos de partidos de direita, da base bolsonarista, né? E disputando a eleição. Vou ler aqui algumas mensagens. Ultimamente eu estou falando muito e lendo pouco vocês, não é o que eu gosto. João Marcos está com a gente aqui. Muitos candidatos da direita a vereador em Manaus. Espero que sejamos a maioria. Que bom que temos muitos candidatos. Eu acho bom isso. Pior se tivéssemos poucos candidatos e muitos candidatos de esquerda, e desses muitos candidatos de esquerda, vários ganhassem e poucos de direita ganhassem. Então eu quero mais é que tenha muito candidato de direita. Mas candidatos bons, qualificados. Não é simplesmente dizer que ah, eu sou da direita bolsonarista e posso ser candidato a vereador, não. Acho que o cara tem que ter capacidade para exercer mandato. A Lena está com a gente também aqui. Vamos ver. Henrique. Bastante mensagem aqui no Instagram. O Instagram é um pouquinho mais difícil de eu ver, que eu tenho que pegar aqui na tela do celular. Yolanda Santos. Henrique, parabéns, Selva. Pessoal que estiver online, deixa o comentário, a mensagem, que aí fica mais fácil de eu interagir. Não adianta só entrar na live. Compartilhem, divulguem. Cabo Cristo está na área também. Cabo Cristo foi candidato a deputado estadual pelo PSL também. Atualmente está apoiando a gente. Um abraço aí, meu amigo Cabo Cristo, da Aeronáutica. Glauber Delano, seja sincero, os militares da alta estão com Bolsonaro? Da alta o quê? Da alta patente? Eu não sei, eu posso responder por mim, eu posso responder pelos outros. É muito difícil ver um militar que não seja bolsonarista, não apoie o presidente. É muito difícil. Eu falo isso porque eu tenho vários amigos militares. Eu sou 100% Bolsonaro. Isso independente de patente, de ser alta ou baixa. Então, eu acho que sim, mas eu não posso responder pelos outros. O Everton está falando, claro que estão. Glauber, o Cabo Cristo é militar, também pode responder. Glauber está falando aqui em Brasília, eu não sei. Trabalho em área militar, o que eu vejo de militar falando mal do presidente. O que o pessoal, tem um grupo que fala mal do presidente, ou que não está satisfeito com o Bolsonaro, eu até li uma matéria sobre isso essa semana. É o problema da lei, né? A lei de reestruturação da carreira dos militares. Teve um grupo de militares que já estão na reserva, principalmente subtenentes, suboficiais, da Marinha, da Aeronáutica, do Exército, que não ficaram e não, digamos assim, não ficaram satisfeitos com essa reestruturação da carreira que concedeu um adicional de habilitação a que eles não faziam jus. Então aí realmente eu até entendo, né, a chateação deles, né? Ninguém quer ser prejudicado, desvalorizado. Mas não dá para generalizar. Eu espero até que essas distorções na lei sejam corrigidas, porque tem como fazer isso. Mas aí é um assunto de âmbito de Congresso Nacional, né? De Câmara dos Deputados, Senado e do próprio presidente Bolsonaro também, Ministério da Defesa. A gente não vai conseguir resolver isso aqui no âmbito municipal ou estadual. Estou lendo aqui a mensagem. Felipe Martins está com a gente. Bora, Major. Acabei de entrar. Tamo junto. Está com a live acompanhando aqui. Gil Veras, boa noite. Marcelo também. Quem tiver online, deixe seu comentário, sua mensagem, para que a gente possa
E sempre pautando, né? Batendo um papo da nossa conversa aqui. Jesse do Carmo Araújo com a gente também. Então é basicamente isso, né? A questão das convenções. Como eu já tinha falado em outras lives, o intervalo de convenções partidárias começou no dia 31 de agosto. A grande maioria dos partidos deixa por questões de estratégia, questões de aliança, questões de coligação. Eles deixam as convenções mais para o final. Hoje é o penúltimo dia, amanhã é o último dia. Em 2018, nós, o PSL, em 2018, fizemos a coligação, a convenção no último dia. Se não me falha a memória, foi no dia 5 de agosto. Era o período anterior, né? Como a eleição foi adiada, as convenções também foram adiadas. Inicialmente, as convenções iriam acabar no dia 5 de agosto também. Mas agora elas vão acabar amanhã, dia 16 de setembro. Então teremos ainda amanhã um dia bem movimentado nas articulações políticas aqui da nossa cidade, né? Provavelmente algumas surpresas irão surgir, às vezes algum candidato tirando a candidatura, às vezes dois candidatos se unindo, fechando uma chapa de prefeito e vice-prefeito. Então até amanhã, meia-noite, podemos ter algumas surpresas ainda aqui no âmbito da nossa cidade, de Manaus. Mas isso aí eu estou falando de Manaus, mas é no Brasil todo, né? Inclusive no interior, nos municípios também. Então, as convenções estão em aberto ainda. O doutor Eliseu aqui, o meu amigo, está com a gente também aqui, boa noite. Meu amigo engenheiro Eliseu, estamos aqui acompanhando. Simone Barroso também. Pessoal que estiver online, deixe seu comentário, sua mensagem. Aqui no Instagram estou vendo bastante mensagem. Vamos ver aqui. Neilton Soriano, vontade de estar em Manaus para ajudar na campanha desse grande conservador. Muito obrigado, meu amigo, pelo apoio. Mesmo você não estando aqui em Manaus, que é uma pena, você pode ajudar na campanha indicando para amigos, parentes que estejam aqui em Manaus, compartilhando, né, o material, nosso trabalho, nossas ideias, nossas propostas, tudo que a gente vem fazendo, né? A rede social, ela é uma ferramenta poderosíssima de divulgar ideias, né, e trabalhos na política. Então, quando você compartilha um vídeo, uma foto, uma live, uma publicação minha para os seus amigos e parentes, isso vale para todo mundo que está me assistindo, com certeza a gente consegue fazer o trabalho atingir novos públicos, né? Então, a rede social tem essa importância grande. Henk. Fábio, quem será o candidato a prefeito? Boa pergunta. O PSL decidiu não lançar candidato a prefeito nem vice-prefeito. Então, nós não teremos no PSL candidatos a prefeito ou vice-prefeito. Provavelmente iremos apoiar alguém, eu não sei ainda quem. Isso até amanhã o Diretório Estadual vai ter que definir. Mas não teremos candidato a prefeito ou vice-prefeito. A chapa aqui do PSL vai ser só de vereadores, que já é uma chapa boa. Conseguimos, né, o partido conseguiu fechar a chapa dos 62 candidatos. Cada partido aqui para Manaus pode lançar no máximo 62 candidatos, sendo que no mínimo 19 tem que ser mulheres, né? A questão da regra dos 30%. Então, uma chapa de 62, 19 mulheres, 43 homens. E o PSL conseguiu fechar essa chapa. Tem muito partido que não está conseguindo. A dificuldade de conseguir candidatos em condições, viabilidade, sem restrições, ficha limpa, etc., é um pouco difícil, né? Na hora de realmente efetivar, confirmar, deferir as candidaturas. Então, felizmente, o nosso partido conseguiu fechar essa chapa dos 62 candidatos, o PSL. Todos os nomes foram lidos hoje na convenção, né? Inclusive a numeração toda foi passada, os números, né? Eu não posso falar ainda o meu número, como eu falei para vocês, mas com certeza no momento certo vocês vão saber, será divulgado ostensivamente e amplamente. E o que eu posso adiantar é que o meu número não mudou, é o mesmo número que eu trabalhei em 2018. Felipe Martins, Major, quando vai começar para valer com os trabalhos? Entrega de santinho, cartazes, banner, etc. Quando chegar em Manaus, vou procurá-lo. Os trabalhos de campanha começam oficialmente dia 27 de setembro. Propaganda na televisão, no rádio,
adesivar carro, santinho, banner, tudo isso que você falou. Então, por enquanto, o que nós podemos fazer é essa atividade de campanha, de pré-campanha, né? Ainda é uma pré-campanha, na verdade, né? Mesmo com o nome confirmado em convenção, o trabalho ainda é de pré-campanha. Então, a partir de 27 de setembro, vocês vão receber, vão ter condições de passar no meu comitê, pegar material, adesivar carro, praguinha de celular, de camisa, e vocês todos serão muito bem-vindos conversar, bater um papo, tomar um café. Então, a partir de 27 de setembro. JJ Ferreira, bora lá, Major, mostrar para que o exército veio. Não entendi porque o exército veio. Bom. Wanderson Yuri, quando vão ser as eleições? Dia 15 de novembro, o primeiro turno. Dia 29 de novembro, o segundo turno. É lógico que eleição de segundo turno somente para prefeito, se houver. Tudo indica que vai ocorrer aqui em Manaus, mas vereador é só no primeiro turno. Felipe Freitas, excelente, torcendo por vocês no Amazonas. Abraço de Brasília, Selva. Um abraço também de Brasília para meus amigos. Estarei indo em Brasília agora semana que vem. Segunda-feira estarei em Brasília a semana toda, participando de algumas reuniões, eventos, né? Lideranças de políticos e autoridades. Estarei de segunda a sábado em Brasília na semana que vem. Até informando para o pessoal que está me assistindo agora aí. Wanderson Yuri, conte com meu apoio. Estamos contando, meu amigo. Muito obrigado. Henrique, já que você não quis se candidatar para prefeito, não sou eu que escolho isso, não sou eu que quero. Na política não é sempre o que a gente quer, é o que a gente pode e o que o partido quer, o que as lideranças, o que os diretórios, as executivas. É um jogo de querer e poder. Mas o futuro a Deus pertence. O céu é o limite. Quem sabe a gente pode um dia galgar candidaturas maiores, majoritárias até. Vai depender de vocês, meus amigos e amigas, eleitores, apoiadores, pessoas que acreditam no nosso trabalho, que confiam e que queiram, dar esse voto de confiança, né? Catalena tá falando aqui. Muito bom. Pelo que eu vi e conheço alguns candidatos da direita, são muito bons. E vamos torcer para que todos cumprem com seu papel. Precisamos de pessoas assim como vocês. E desde já, boa sorte a todos. Selva, obrigado, muito obrigado. Alberto Coelho, Machadão 38. Isso aí, nosso candidato a presidente do CREA, Machadão 38. Alberto Coelho, hoje General Pazuello foi efetivado ministro. Filho de um amigo meu, gente boa. Com certeza, General Pazuello, um oficial do Exército de altíssimo gabarito, né? General de divisão, forças especiais, de guerra na selva, experiência enorme na área de logística, estava interinamente como ministro da Saúde e, felizmente para o nosso país, graças a Deus, vou até que fazer aqui, eu bater na madeira, vou dar minhas palmas aqui, felizmente ele foi efetivado ministro da Saúde. Teremos novos tempos na saúde, pelo menos até 2022, lógico, se o Bolsonaro for reeleito, né, esperamos que o trabalho continue. Mas veremos diferença na saúde. Eu conheço pessoalmente o General Pazuello e a capacidade dele de trabalho é muito grande. É impressionante. Mas veremos as cenas dos próximos capítulos. Marinini, boa noite, está aqui com a gente. Marinini, está com a gente aqui mandando um alô, uma mensagem. Marluce Passos também, olá, boa noite, seja bem-vinda. Neilton Soriano, com certeza minha família de Manaus vai te apoiar em mais essa batalha. Muito obrigado, meu amigo. Com certeza faz muita diferença a gente receber o apoio de pessoas de bem, né? Pessoas honestas, pessoas patriotas, trabalhadoras. É esse tipo de apoio que eu quero. Bom, estamos aqui com 20 minutos de live. Eu acho que
Vou ler aqui as últimas mensagens, fazer os encerramentos. O objetivo aqui era esse, comunicar para vocês a confirmação da minha candidatura de vereador, né, na chapa do PSL. O número eu não posso divulgar ainda, mas vocês já têm uma pista, né? Mas vai ter tempo ainda para divulgar amplamente esse número. E novamente pedir o apoio de vocês, compartilhem, curtem, divulguem nossas lives, nosso material. Familiares, parentes, amigos, divulga, bote aí, aperte o botãozinho aí, compartilhar, escreva ali, ó, conhece esse candidato, curtir, deixa o seu comentário. Não dá trabalho nenhum, é 2, 3 segundos, é só clicar. Mas para o nosso trabalho, para nossa campanha faz muita diferença. Daniel Blade também, Selva Major, Selva, tamo junto aí, meu amigo. E aí a gente vai encerrando por aqui. E agradecer novamente a participação, a presença de todos aqui, né? E que a gente vai prosseguir nos trabalhos, agora já como candidato a vereador. Fiquem com Deus, um bom resto da semana, um bom prosseguimento da missão. Amanhã ou depois de amanhã eu vou abrir novamente, contando as novidades. Amanhã termina nossas convenções. Provavelmente na quinta-feira eu vou fazer uma live sobre o resultado final das convenções. Bater a situação de candidatos a prefeitos de Manaus. Quem eu apoio, quem não, eu não apoio. Tá bom? Até a próxima. Fiquem com Deus. Um grande abraço a todos. Selva!